Convido o staff para que faça entrega a Henrique Carlos Ribeiro. Nome artístico: Rico Ribeiro, residente em Tapetininga, policial civil e pintor. Atua nas artes profissionalmente há 10 anos. É autodidata, ministra aulas presenciais há 6 anos. Ministra aulas via internet, www.ricoribeiro.com, dando oportunidade a artistas do mundo todos aprenderem com ele suas técnicas. Fez várias exposições individuais e coletivas. Ganhou o primeiro prêmio no Salão de Pintura em Cerquilho no ano de 2009 e o primeiro prêmio do Salão de Desenho em Cerquilho no ano de 2009. Ministrou o Seminário de Pintura em São Paulo, capital, em fevereiro de 2011. Lançou um DVD de pintura com o título Técnica de Pintura com Rico Ribeiro.